Olá, meus queridos, tudo bem com vocês? Hoje, no nosso momento motivacional, quero perguntar para você: você sabia que uma única ação em sua vida pode ter o poder de mudar tudo? Você sabia também que essa ação pode alterar aí a sua realidade e transformar o seu destino? Essa única coisa está relacionada à sua decisão de assumir o controle da sua vida. Frequentemente, a vida nos conduz aí por diversos contextos. Temos dias bons, dias ruins, e muitas vezes nós nos sentimos como verdadeiras marionetes, né? Apenas vivendo e reagindo aí aos acontecimentos ao nosso redor. Quem nunca, né? Se as coisas boas acontecem com você, um sorriso surge, a felicidade toma conta. Por outro lado, se coisas ruins ocorrem, o que que acontece? As lágrimas vêm, o desespero pode aí se instalar. O universo, Deus, a fonte de energia que originou tudo o que existe, não te trouxe a este mundo para que você vivesse dessa forma, oscilando. Afinal, você possui uma mente poderosa e uma imaginação ainda mais forte. E você também não veio a este lugar para ser arrastado pelas circunstâncias. Você detém aí, na verdade, um poder de fazer escolhas. Hoje, eu vou compartilhar com vocês uma técnica muito simples, inspirada aí nos princípios da lei da atração universal, que certamente poderá transformar qualquer desejo seu em realidade a partir de agora. Atenção para o que eu estou falando. Então, como manifestar algo rápido? Como manifestar aí um desejo aí da noite para o dia? Se você observar, tudo começa ao perceber que você não está aqui a passeio. Não está aqui para ser conduzido pela vida para onde o mundo e a sociedade desejarem. Você possui aí o poder da escolha. Então, ao reconhecer isso, é essencial deixar de lado uma mentalidade de escassez ao manifestar os seus desejos. Depois de perceber que você tem o poder da escolha e que você não pode se deixar levar pelos sentimentos negativos de medo, raiva, inveja. Você precisa fazer algo importante, que tem muito a ver com o poder das palavras. Agora eu vou te dar uma dica bem interessante. Você vai, a partir de agora, desistir de frases como "eu queria tanto", "eu espero" ou "eu estou tentando". Você sabia que o "eu queria tanto" transmite aí uma sensação maior de escassez? Com isso, você comunica aí ao universo que está em falta, e quanto mais deseja, mais reforça essa ausência, manifestando ainda mais a falta. Tá captando aí as coisas? O "eu espero" também pode criar uma vibração de "um dia eu terei" e ficar sempre nesse looping, né, do esperar, esperar e nunca chegar. E a pior frase de todas, que eu concordo e acho que você também acha, é o "estou tentando". Tentar é sinônimo de não conseguir. Você tem o poder do universo inteiro, meu querido e minha querida, fluindo através de você. Você tem a habilidade de manifestar qualquer coisa que você desejar, simplesmente decidindo o que é. Para manifestar algo que você realmente deseja, como um novo emprego, uma pessoa específica, a salvação do seu relacionamento, uma casa nova, um carro novo, sei lá, seu próprio negócio, a venda de um imóvel, o fim de um processo aí na justiça, sua aposentadoria, cura de saúde, seja qual for aí o caso, pare de viver no mundo do "eu queria tanto", do "eu espero" ou do "eu estou tentando", e comece a viver agora no mundo do "eu tenho". Tudo isso eu estou te falando porque essa técnica simples que eu estou prestes a revelar irá despertar o poder de manifestação que você já possui. Por isso é importante todos esses ensinamentos antes disso. Então, meus queridos, essa técnica ela transformará o seu estado de desejo e expectativa em um estado de recebimento. A única coisa que você precisa fazer agora, nesse instante, é decidir aquilo que você tem, exatamente aquilo que você deseja, aquilo que é seu. Pode parecer simples,
mas apenas a mudança dessa percepção já vai fazer aí uma grande diferença em sua vida de hoje em diante. Apenas uma única coisa pode mudar tudo, eu que o diga, viu? Então vamos lá? Pegue agora um papel e uma caneta. Seja claro, tenha clareza sobre o que você deseja. Escreva estas palavras dessa forma: eu estou simplesmente decidindo que, aí você escreve, vou alcançar tudo aquilo que tenho certeza que é meu por direito. Eu estou simplesmente decidindo que a pessoa que eu amo vai me pedir em casamento. Outro exemplo: eu estou simplesmente decidindo que o dinheiro está fluindo para minha vida. Eu estou simplesmente decidindo que eu estou ganhando mais de 10 mil por mês. Eu estou simplesmente decidindo que eu tenho talento, habilidades para a vaga na empresa tal. Eu simplesmente estou decidindo que meu corpo se cura sozinho da noite para o dia. Eu estou simplesmente decidindo que todos os meus sonhos e desejos sempre se realizam. Escreva isso 7 vezes e depois você vai segurar aí o papel entre as suas mãos e você vai concluir da seguinte forma: está feito, está manifestado. Preste atenção. Mantenha esse papel aí à vista na sua casa por pelo menos 7 dias. Escolha aí um local onde você passe várias vezes ao dia, para que ao longo desse período você possa visualizar a sua decisão e assim gravar em seu subconsciente. Pode colocar no celular também. Qual será a sua escolha daqui em diante? Então, em apenas 7 dias, você pode receber uma mensagem do universo relacionada a esse desejo. Quando esse sinal chegar, você perceberá a sua vibração se elevando, grandes mudanças poderão acontecer, transformando principalmente a sua vida para sempre. Porque se assim é, assim será. Meus queridos, gratidão pelo carinho. Se você gostou desse vídeo, curta, compartilhe, se inscreva aqui no canal, envia para um amigo e vamos lá, me siga aqui, que eu tenho certeza que se eu conseguir, você consegue. Vem comigo que o sucesso é certo. Gratidão e até o próximo vídeo.